Fala aí, galera, beleza? John aqui e olha só, Twist Metal 3 aí do PlayStation 1, ok? E já vamos entrar aqui no jogo, certo? Vamos aqui, o nosso núcleo Rearmed, que tá funcionando melhorzinho aí, PlayStation 1, certo? E vamos lá. Ok, 989 Studios. Olha só! Esse aqui eu joguei bastante, hein? Ó, introzinha da hora e tal. Tá, deixa eu ver aqui se meus controles estão funcionando normal, né? Porque, né? Vai saber. Controles. Ah, desconhecido? Como assim desconhecido, mano? Primeira vez que isso acontece. Enfim, né? Cortei ali a introduçãozinha ali e vamos lá para a gameplay de Twist Metal. Muita gente nem deve conhecer mais, né, mano? Twist Metal. Apesar de ter lançado pro PlayStation 2, eles não lançaram versão para as novas gerações. Ah, torneamento, Deathmatch. Vou jogar aqui torneio, né? CPU aliado, não. Ah, tá. A gente pode colocar CPU pra jogar no nosso time, né? Aí nós temos aqui os veículos aqui, ó. Auger, Excel, Club Kid, Firestarter, Flurry Power, Mr. Green, Hammerhead. Outlaw, Roadkill, Spectre, Tampa. Mano, eu gostava de jogar muito com. Aí tem esse aqui também do Exército. Eu gostava muito de jogar com um que não é desse Twist Metal, que é um carrinho de Fórmula 1, mano. Eu gostava de jogar com esse Spectre aqui também. Deixa eu ver aqui. Acho que vou escolher o Spectre mesmo, hein? Vai, vou escolher o Spectre. Era um carro de Fórmula 1, tá ligado? Que ele fazia, o especial dele era tipo um tornado em cima do carro, tá ligado? Bem da hora mesmo. Olha, não me julguem aqui, tá? Twisted Os Metal. controles aqui Your first são battle bem will be the estranhos. bloodthirsty City of Aqui, ó, a Aliens. gente acelera It's com been almost quadrado, two né? Que months seria since o the do great PlayStation 1, no caso X do Thousand set Xbox. the city in rubble. Pra dar Members ré of é a Aliens direcional Federation para trás, para baixo, mano. have Tá, deixa eu ver aqui qual que. Ah, os gatilhos atiram. Opa, que esse aqui. O especial dele é uns mísseis, mano. Muito nada a ver. Considerando que já tem um monte de mísseis pra gente tacar, o especial do cara é mais mísseis. Mas ok, né? Vamos lá. Vamos pegar algumas coisas aqui, ó. Já tô com a minha vida toda. Olha, esse ali é um portal, esse bagulho azul ali. Aê, o maluco entrou dentro do portal ali, mano. Mano, é difícil de controlar, velho. Um pouquinho de ré que você já dá e aperta pro lado, ele já derrapa tudo. Opa! Eita! Eita, os malucos tão bolados aqui, mano. Nossa, mano. Você vai comparar aqui. Se você é acostumado a jogar os jogos. Qualquer jogo de carro, né? De hoje, e vai pegar pra jogar esse aqui, você fica perdido, mano. É um pouquinho difícil de se reacostumar, tá ligado? Eu gosto desse míssilzinho roxo aqui que ele segue pra caramba, mano. Olha só. Acertando o carrinho do palhaço ali, ó. E fugiu. Eita, pô. Ih, garrei aqui, ó. Ai, caramba. Nossa, mano, eu não lembrava que os jogos eram tão bugados assim, não, mano. Caraca. Nossa, já perdi muito tempo jogando aqui, velho. Eu gostava de jogar muito um Twist Metal, que eu não sei se vocês conhecem, se chama Twist Metal Small Brawl. Ele é de carrinho de controle remoto, tá ligado? Só que a jogabilidade dele é bem pior do que a desses aqui. Se tivesse um remake ou um remaster, seria muito da hora, velho. Nem que fosse assim, por exemplo, ele foi lançado pro PlayStation 1, né? Esse Small Brawl que eu tô falando.
Se ele tivesse tido uma versão dele pro PlayStation 2, acredito que ele seria muito da hora. E pra hoje em dia, então, seria melhor ainda. Qual que troca de arma aqui? Ah, tá, aqui, ó. É, o que seria o R1. Tá, tem um fogo aqui que a gente pode tacar nos caras, deixa eu ver. Opa, foguinho, foguinho nele. Cadê? Tá fugindo. Nossa, é difícil de acertar com esse aqui, deixa eu acertar com esse vermelho aqui. Eita! Me derrubaram aqui, ó. Nossa, mano, é difícil demais de controlar. Caraca. É muito difícil. Deixa eu sair aqui dessa parte. Às vezes essa parte aqui tá escorregando também, né? Ah, bomba remota, mano. Essa bomba aqui é boa. Você põe ela no lugar e espera pra explodir, tá ligado? Só que eu não lembro qual que botão que explode, né? Nossa, mano. Deixa eu ver. Coloquei aqui. É o mesmo botão, provavelmente. É isso mesmo. Cadê? Deixa eu sair de perto desses caras. Eu explodi a bomba, acho que eu acertei alguém. Opa, aê. Opa. Esse aqui que segue. Toma. Eita. Deixa eu pegar um portal ali. Eu acho que os caras entraram no portal também. Vamos entrar no portal. Olha. Eita. Explodiu. Bateu em mim e morreu. Vacilou na missão. Opa. Cadê? Vamos usar o nosso especial pra ver se a gente consegue arrancar mais vida desses caras. Só falta achar esses caras, né, mano? Acho que só falta um, né, mano? Os outros dois morreu. Agora tem que achar ele. Aqui era da hora também que tem uns bagulhos secretos, mano. Não sei se nessa fase aqui tem. Mas muitas fases tem uns bagulhos secretos, tá ligado? Subterrâneo. Ou dentro de algum prédio. Eu não tô achando o cara, mano. Tá faltando um cara só, ó. Mas eu não tô achando esse maldito. Ah, ele me achou aqui, ó. Eita. Pega a vida, pega a vida. Aí eu não consegui pegar a vida. Ah, ele roubou minha vida, mano. Que otário. É o carro da polícia, mano. Não, que cara otário, mano. Roubou minha vida. Miserável. Cadê ele agora? Aqui, ó. Toma. Oxi. O maluco sumiu. Ele entrou aqui, será? Como é que olha pra trás, hein? Ah, tá. Eu B aqui olha pra trás. Ué, mas cadê esse cara? Ele sumiu na hora que eu tava atirando nele, vocês viram? Ô, louco. Ah, ele tá pra trás, ó. Tô vendo no mapinha ali, tá aqui. Aí, toma. Toma, pegando fogo aí. Toma, tome, tome. Ai, caramba. Especial. Nossa, mano. Tem que acostumar, mano. Tem que acostumar. Nossa, eu vou perder outra vida. Nossa, o cara não morre também, não, mano. Eu vou morrer de novo. Morre. Eu me matei, mano. E não matei o cara. Ou matei? Não matei, mano. Me matei e não matei o cara. Que isso? Eu vou matar pelo menos esse cara, mano. Você é louco. Aê. Finalmente. Prepare para... Não entendi ali. Apareceu um código ali, mano. L1 quadrado pra cima, XR1. Aí, agora a gente tem 3 inimigos. Mas enfim, galera, esse aqui é o que eu queria mostrar pra vocês aí, Twist Metal do PlayStation 1. Lembrando que tem uma versão do PlayStation 2 também, cara, bem melhor, né? Obviamente. Se vocês quiserem que eu traga ela aí, eu trago. Só vocês comentarem aí bastante aí que querem, beleza? Enfim, obrigado por assistir até aqui, valeu e tchau, tchau. Vamos ali na Casa Branca ali. Opa. Ai, caramba.